Pois é, Eric TV, é pra você, estou aqui passeando, andando aqui na Pelagia. Amanhã, dia 15 de novembro, olha só que legal. É eleição, tudo bem, senhor? Beleza. Eu posso fazer uma entrevista aqui com a tua esposa? Tranquilo, fica à vontade. Amém, eu posso entrar aí, senhora, a residência da senhora? Com certeza, pode ir. Epa, é a Ana Maria, tudo bem, a senhora é candidata a vereadora? Sim. Qual é o teu número? 90000. 90000, é fácil nessa bater lá 000 e a poxa, que legal. Tem 22 na cabeça, povão. Tá bom, eu mando um beijo aí pros seus eleitores. Você é de que área, senhora? Da área da assistência social. Opa, que bacana, que legal. Pois é, um abraço a todos os nossos mucambenses, né? Um fortíssimo abraço da Ana Maria. E que Deus abençoe nós todos, né? E não esqueça, 90000 e 22. Povo. Pois é, Ana Maria, minha amiga, estamos juntos. Parabéns aí. Um beijo, repete o número. 90000 e 22, povo. RTV Eleições 2020.